Presidente CCTL eleito promete, começa Fulanense, reorganiza a Câmara de Comércio e Indústria e a base nacional. Congresso Nacional CCITL Dahat periodo tina rihurua runulu resrua to tina rihurua runulu resini o tema central a força setor privado mais criativo, produtivo no sustentável. Também presidente CCTL promete se instala base de dados IDA CCTL NIAN atuia controlo ba serviço no atividade roto os membros sirania no dar meios ida atu resista força CCITL NIAN. Ita precisa organizar fale CCI dele município sira e ita tene município bara que tina um alo tina senulo sira o congresso precisa ter organizar fale portanto há um mandato fulan começa fulanene há o cargo lo ta justa a torre organiza, consolida a Câmara de Comércio. Então, quando consolida, tem mais craque, né? Os municípios sirem, a total sirem condições estômago, não é mais nacional e mais a associação empresarial sirem. Portanto, está organiza, a tu haré sirem fatin, congresso fale para a Câmara de Comércio Municipal sirem, monta base de dados, a tu não é resista membro sirem, os municípios, mas a ia nacional. A não ida né, ia fulane né, larane, e tem target, a tu bele congresso municipal e nós a tu reorganiza tia Câmara de Comércio Municipal. E sem dúvida, a Associação Empresarial Servara que Timor rebeliu para que saia fundador da Câmara de Comércio. Portanto, a Câmara de Comércio lá se edita a CAIT, edifício a CAIT, mas tem que expandir todo o município. Não é, colhe contexto será lá, né? Lá já nem é bot palo, né? Mas a legislação é importante, né? Câmara de Comércio foi prioridade de nós para o gabinete jurídico, até a legislação ser. Até o futuro governo, a papel Câmara de Comércio e morrer a resolução, né? E precisamos Câmara de Comércio tem que bloquear, né? Se a Câmara de Comércio vai ter grupo em rede, a FIR que o governo está apoiando. Mas quando o que é tudo, não é o autor econômico que lá, né? O sindicato, o governo se vai atenção e o papel e o esforço, mas quando está a aproximação ao governo, ao parlamento, a lei ou decreto-lei, a tua força ali para a Câmara de Comércio, ele organiza dia, a tua nível registra membros. Presidente CCI Raioa, Eurico da Rosa Hateten, durante o mandato presidente Sessante CCITL, funcionamento CCI município Lala Rodia, também e esperança sabot ba presidente eleito atu reativa CCI e a município atu CCI município sira halo serviço rodiak ba necessidade setor privado e Raioa. O município Raioa o ecosse a minha expectativa harapan ba oing ne karika durante o mandato anterior o senhor Oscar Nian itare funcionamento CCI e a município la dum laudiak. A minha esperança é que o presidente foi um eleito agora, o senhor Jorge Serrano, bele reativo CCI Filafali, funciona Filafali, não é CCI Raio, bele lá no serviço de necessidade do setor privado e Raioani. Jorge Manuel de Araújo Serrano eleito, foi lá com o adversário Lourenço de Oliveira e a eleição órgão executivo CCITL, o total delegado atusrua nenulo resenhat, o delegado nebetir votação atusrua nenulo, no resultado votação. Jorge Manuel de Araújo Serrano retam votos atus ida lima nulo resen ida, no Lourenço de Oliveira retam votos atus ida sia. Juliana Pereira, Marito da Costa, GMN.